Mano, eu levei geral. Já é esse que eu dei, parça. Ah, acho que fosse eu. Matei geral aqui, mano. Eu tô na que é isso, parça? Bem, mesmo se eu jogar, tá... De bala. Cadê você, lixo? Nossa, voou! Toma! Ah, então vai! Vem, tô nessa foto, burro! Toma na cara, porque ponto! Já vai, Boltz! Olha esse canopeta, mano, que lixo, mano. Sem mirar, sem nada, velho. Obrigado. No pain, no gain. O maluco fica pulando, virando cambaio. Esse cara é chato, né, mano?